Fim de jogo pro Lucas, nosso sétimo eliminado da Fazenda. Lucas, estando aqui fora agora, o que que você teria feito de diferente lá dentro? De diferente, talvez, algumas atitudes minhas, ter fugido de algumas brigas. Mas é o que eu falo. Lá dentro, eu tentei ser o mais parecido comigo aqui fora. O mais justo, o mais verdadeiro, né? Quando eu tinha algum tipo de embate, alguma coisa que eu não gostava, eu apontava, eu não guardava pra dentro de mim. Tentei me mostrar uma pessoa com um escudo, né? E creio eu que só essa parte mesmo, talvez algumas brigas, falaria alguma menos palavrões. Falando que você foi moleque. Eu tô falando que você foi moleque quando a gente tava lá dentro. Como que fica o grupo A agora que você saiu? E você acha, se você tivesse escolhido o outro lado, você ainda tava lá dentro? Com certeza estaria lá dentro, porque eles são vantagem numérica, né? E sempre uma tentativa de ir pra roça com 2 contra 1. O elo mais fraco sempre vai arrebentar, né? Mas eu entrei na roça já sabendo que eu tinha esse risco maior de sair. Só que eu fui muito de cabeça erguida, que minha trajetória até ali foi cumprida. Eu fui fiel aos meus, defendi quem me defendeu, comprei as brigas que eu achei que fosse necessária. E o grupo A agora... Acho que o pessoal, depois da dinâmica do Faro aqui, estão dizendo que sente muita saudade. E esperar o encaminhar do jogo para encontrá-los aqui fora e fazer a nossa reunião secreta do Grupo A. E o que que você achou do seu apelido que bombou em todas as redes possíveis? Ah, sempre vai ter, né? O pessoal, eles tentam alfinetar de qualquer forma, mas já adiantando pro pessoal que me odeia, vocês vão continuar me odiando. Pro pessoal que me ama, vocês vão continuar me amando. Pode apelidar do que quiser. Só vai me fortalecer ainda mais, acreditado, né? Falem bem ou falem mal, mas... Falem de mim. Exatamente. E agora, o que todo mundo quer saber, Lucas? Qual é o status atual do seu relacionamento? Cara, parou a internet mesmo isso? Namorando. Recebi surpresa ainda, por isso que eu tô cara de choro. Gente, essa Record ainda vai me matar. E aí, se não tivesse, que ela tava com minhas contas, tava com meus cartão... Eu ia sair, eu falei que eu brinquei lá dentro, que eu ia sair já com nome sujo, carro com busca e apreensão, tava coisa de louco. Mas tá tudo bem. Lucas se despediu do confinamento, mas a Fazenda continua de segunda a sábado a partir das 22h30 da noite e aos domingos após o Domingo Espetacular.